Olá a todos, esse aqui é o canal Educática, eu sou o Clóvis Maguara. Nós vamos falar nesse vídeo sobre processo de engenharia reversa na parte de eletrônica, ou seja, em placas eletrônicas. Nós falamos na primeira videoaula sobre engenharia reversa em mecânica, propriamente dito nos robôs que a gente comprou justamente para aprender sobre como a mecânica é feita. Falamos da diferença entre você fazer uma engenharia reversa em um produto mecânico e um produto eletrônico, tá? E agora nós vamos ver na prática uma engenharia reversa, como que você fica complicado de você fazer uma engenharia reversa num produto eletrônico. Aqui na mesa, eu vou mostrar para vocês, aqui tem uma controladora que nós desenvolvemos, portanto foi nós que desenvolvemos, então nós conhecemos ela do começo ao fim, tá? Então, você pode ver uma placa com uma certa proporção. Ela é uma placa microcontrolada, nós temos aqui um microcontrolador. Então, aqui já começa o problema, tá? Você pode fazer engenharia reversa no equipamento eletrônico? Pode. Você vai ter 100% de sucesso nele? Não. Porque, na realidade, você não precisa de engenharia reversa quando você observa um equipamento funcionando eletrônico. Você já sabe quais são as funções dele. Você aperta um botão, ele faz tal coisa, outro botão tal coisa. Se acontecer X, ele executa Y. Se acontecer Y, ele executa X. E assim sucessivamente, você acaba sabendo que dentro do microcontrolador tem esse programa, o firmware desenvolvido para isso. Tá? Então, quer dizer, você na realidade, você vai pegar um circuito eletrônico como esse daqui, você vai ver que ele é básico. Ele é básico, ele basicamente ele é composto por dois tipos de circuito integrado e um microcontrolador, tá? Mas o programa que vai dentro do microcontrolador é o que acaba sendo a proteção ou o calcanhar de Aquiles daquele que é desenvolvedor da área de eletrônica. Então, eu vou dar um outro exemplo para vocês. Ó, essa daqui é um controlador, um dispositivo que nós também desenvolvemos, tá? Que ele é um controlador de motor ESC para motores DC, corrente contínua, motores até 7 amperes de consumo de pico. Tá? Se você for fazer engenharia reversa nele, você pode até achar que vai ter sucesso. Por quê? Porque você vai saber quais são os transistores da ponte H, qual é o regulador de tensão, valores dos resistores, valores dos transistores que equipa o produto. Mas, se você encontrar, por exemplo, o chip com uma marcação ou sem marcação, ou uma marcação que não é a convencional dele, quer dizer, o que identifica o real chip, como é que você vai saber que componente é esse? Como nós mencionamos, se você desenvolver um produto eletrônico e desenvolver um firmware para ele, no caso do microcontrolador, você pode chegar para o fabricante que já produz esse chip com o seu software interno, ou seja, com o firmware interno dentro dele. Tá? Isso é óbvio que é uma faixa de milhões. Tá? E aí eu marco do meu jeito. Então eu vou colocar lá uma marcação no chip de KXH702444. Se você for pesquisar isso na internet, você não vai achar que chip é esse. Tá? Porque ele é um chip meu. Eu mandei colocar aquela marcação lá dentro. Então você vai ficar limitado ao quê? Você vai saber quais são os MOSFETs que você utiliza, que é da linha IRF, você sabe qual que é o regulador de tensão, você sabe que tem dois pinos aqui que controlam o sentido de direção, você sabe que tem um pino, mais dois pinos que geram o sinal de PWM, mas o calcanhar de Aquiles, o pulo do gato e o centro da coisa, não é esse. É como é que isso é feito. Por quê? Vamos imaginar o seguinte, vamos imaginar que um controle remoto, que eu não tenho aqui perto, pronto. Pegamos o rádio controle, então vamos imaginar o seguinte, vamos imaginar que o meu dedo no controle, se eu colocar para baixo, ele gira para um lado e acelera, e se eu empurrar ele para cima, ele vai inverter a RPM e vai acelerar também. Bom, nós sabemos que o equipamento eletrônico tem essa função está programada dentro do chip. Do que vai adiantar exatamente você fazer uma engenharia reversa, saber quais são os transistores, resistores que equipa o produto, se você não tiver acesso a essa informação que está dentro do chip? Dizem até que existem pessoas ou profissionais, e realmente com certeza existe,
que ele consegue pegar o chip, desmontar o chip, pegar a pastilha e copiar o programa que está lá dentro, mesmo se o chip estiver protegido. Pessoal, a pessoa que tem essa capacidade, ela não precisa de fazer engenharia reversa na eletrônica para copiar nada de ninguém, tá? Porque as funções, elas já estão ali. Você liga o equipamento, você já sabe o que ele faz. Então, para que você vai precisar de chegar a esse ponto, com esse conhecimento, de debugar um microcontrolador para você fazer um software? Na realidade, com esse conhecimento, você não precisa, você vai fazer o seu. Então, é totalmente irrelevante a tentativa, do nosso ponto de vista, de você fazer engenharia reversa em placas eletrônicas. Você pode saber qual que é o chip que você vai usar, você pode até falar assim, nossa, ele usa um microcontrolador tal. Então, como eu estava falando, essa placa aqui ela é equipada com um PIC12F629. Bacana, você sabe para que serve, você sabe o modelo do PIC, tá? Mas do que adianta você comprar ele, se você colocar na placa, se você não sabe o que tem gravado dentro dele? Então, a maioria das pessoas, ela comete um erro, que é, se você saber qual é o chip que usa nela, você consegue resolver um problema nela. Não vai conseguir. Porque se o chip você comprar na primeira loja de eletrônica que você achar e colocar na controladora vai resolver seu problema, de forma alguma. Tá? Por quê? Porque aqui dentro tem um programa. E cada um programa ele como quiser. É igual esse módulo aqui. Ó. Esse módulo aqui tem 48... Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É 48 relés que tem aqui. Ele é controlado por um 18F4550. O que equipa essa controladora é um 18F4550. Se você for ali na loja da esquina ali, ou pedir pela internet esse chip, botar numa placa dessa daqui, ele não vai funcionar. Por quê? Porque você não colocou o software, o firmware ali dentro. Então qual que é a funcionalidade dela? Nenhuma. Qual que é a funcionalidade dele? Nenhuma. Vamos dar uma olhada na prática, a gente vai mostrar o circuito eletrônico, mostrar o diagrama, para vocês perceberem que não existe uma facilidade no caso da eletrônica, diferente da mecânica. Tá? Então, quando você ouvir falar, vamos fazer engenharia reversa num produto eletrônico, tal, basta você olhar como ele funciona e imaginar como isso seria dentro do microcontrolador. Ou se ele não for microcontrolador, ou não for microcontrolado, aí o teu raciocínio pode até ter uma certa validade, que é com circuitos analógicos e circuitos corriqueiros. Mas não é fácil, tá? Geralmente, quem é bom em engenharia reversa, sabe fazer seu produto e não precisa muito se preocupar com o produto que o outro fez. Tá? Vamos dar uma olhada na prática aqui, as placas. Pessoal, no caso dessa controladora aqui, ó, vamos falar o quê? O que ela tem de excepcional? Um PIC 18F4550. Esse daqui é o coração dessa placa. Tá? É ele que controla tudo. Tanto é que é uma placa dupla, ó. É uma placa dupla. De 48 canais, tá? Interligada entre si, uma é a mestre, a outra é a escrava, e um microcontrolador, único microcontrolador, controla todas as atividades dos 48 relés através de um microcontrolador que gerencia uma quantidade de latches ou travas, tá? E esse chip de trava aqui são dois modelos em comum, que faz o quê? Ele guarda uma posição de 8 bits com variação de bit individual. Então, o que você consegue fazer com isso? O PC envia um dado pela porta USB, ele envia uma informação pela porta USB através de um programa desenvolvido em Delphi ou desenvolvido em Visual Basic. Ele manda uma informação pela porta USB, entra dentro do microcontrolador, o software ou firmware dentro do microcontrolador vai fazer a decodificação do sinal enviado e vai saber qual é a porta que ele tem que ligar de acordo com a necessidade do operador do sistema. Tá? Isso daqui é o que ele faz. Onde está o calcanhar de Aquiles? É saber como isso é feito aqui dentro.
O resto, pessoal, você pode copiar à vontade. É um punhado de LED, um punhado de capacitor de desacoplamento, resistores de pull-up e pull-down, relés, tá? Que são ativados pelo ULN2804, e circuitos de LED, que eu nem lembro qual que é o nome dele, das travas. O 74HC573. E por que que usamos o 573? Porque os pinos são em paralelos, facilita barbaridade o layout do circuito impresso. Então, se você for fazer engenharia reversa num produto desse, você vai descobrir o quê? Que é um circuito extremamente simples, altamente funcional, graças a um firmware que está aqui dentro. Se você não tiver a capacidade ou a condição técnica de fazer ele, tá? Então o circuito ele fica completamente irrelevante. Ou seja, não serve para muita coisa, porque você vai ver que ele não tem muito segredo. Tá? Não existe muito segredo. Agora vamos falar desse produto aqui, ó. Esse produto, ele é uma ponte H, como nós já explicamos nos vídeos sobre ponte H. Ele usa MOSFET da linha IRF, que pode usar o 540, você pode usar o 3205, tá? E o 4508. Na realidade, o MOSFET que você vai utilizar aqui não vem muito ao caso, por incrível que pareça. Por quê? Porque nessa faixa de voltagem e na faixa de corrente que ele foi projetado, vai servir quase todos os modelos de MOSFET. Quase todos, tá? Da linha IRF de baixa potência. E aqui é um simples regulador de tensão 7805, um punhado de resistores, tá? E o circuito integrado PIC 629, 12F629, que você compra por R$3 a R$4, em pequena quantidade, bem mais barato em grandes quantidades. Dois transistores 2N2222 para polarizar o MOSFET, um para inverter o sinal que vem do rádio, e o resto do milagre é feito pelo microcontrolador. Ou seja, se você não tiver o firmware do microcontrolador, todas essas informações que você vai ter vai ser irrelevante. No caso de você for fazer um projeto semelhante, tá? Sempre de um projeto semelhante. Olá pessoal, esse daqui é o circuito eletrônico da placa que vocês viram anteriormente. Aqui nós temos a etapa de potência. A etapa de potência nada mais é do que três circuitos integrados ULN2804, que são transistor, circuitos integrados buffers, ou seja, eles são um driver de acionamento dos relés, tá? Então eles são utilizados na ativação dos relés individualmente. Cada porta do LN2804 vai ativar um relé que é polarizado na linha por resistores e um LED que indica quando o dispositivo está aceso. Aqui nós temos uma fonte de alimentação, a entrada de 12 volts. O circuito é extremamente básico, não tem muito segredo. Isso aqui, pessoal, é o padrão para você fazer uma interface de relés, tá? Não tem segredo, é isso aqui. Já na parte lógica, que a gente vai ter uma alteração, que já fica mais interessante. Na parte lógica, nós vamos ter o microcontrolador, o PIC, o 18F4550. Esse integrado, pessoal, está funcionando com um cristal de 20 MHz, tá? Então está operando numa velocidade razoável. E o que que ele tem aqui de interessante é os quatro circuitos de latch, ou seja, latch ou trava, que nada mais é do que circuitos integrados 74HC573, como vocês vão ver aqui, que eu vou dar um zoom, ó. Tá aqui, ó, 573. Tá? Eles vão ligados nas linhas de dados do microcontrolador num conjunto de 1, IC7, IC8, IC9 e IC10. Como nós temos quatro circuitos de trava, então fica fácil a gente entender
que quatro circuitos de trava de 8 bits cada um, nós vamos ter um total de 8, 16, com mais 8, com mais 8, nós teremos então 24 linhas, 8, 8, 16, 32 linhas de controle. Dessas 32 linhas de controle, pessoal, três delas são para controle de dados, tá? E três delas são para controle de status do circuito de trava. De trava de sinal, ou seja, qual circuito integrado vai estar funcionando, tá? Então, você acaba fazendo a seleção de qual porta que você vai estar ativando. Tudo bem, o circuito é simples, é relativamente fácil de entender. Temos um circuito básico aqui de reset, tá? Porém, vem o calcanhar de Aquiles, que é qual é o programa que tem aqui dentro. Essa parte aqui do circuito, pessoal, isso aqui é básico da eletrônica digital. Isso aqui não tem segredo nenhum. Na realidade, é um circuito multiplexador, tá? Nós temos, se vocês forem ver como eles estão conectados, ó, é um ligado ao mesmo dado do outro, ó. Que a única coisa que muda é a seleção de qual circuito integrado vai estar operando. O que que o microcontrolador faz é exatamente selecionar o dado que vai estar aqui e qual chip que está ativo. Isso é engenharia reversa na eletrônica. Ajuda? Ajuda. Você conhece alguns tipos de circuito. Vai resolver o seu problema? Imagina, sem o software que tiver aqui dentro, ou firmware, na realidade, isso daqui tudo não serviu para absolutamente nada. Certo? Então, o que que nós vamos fazer agora? Bom, pessoal, esse circuito aqui, vocês já viram, quem está seguindo a gente no canal está percebendo que nós já usamos várias vezes esse diagrama aqui, esse layout. Tá? Então, vamos aqui para o diagrama. Bom, aqui, pessoal, é a ponte H. Quem aprendeu aí, seguiu as nossas dicas sobre ponte H, vai entender que isso daqui é uma ponte H, tá? Feita com MOSFETs, e vocês podem aproveitar o circuito de acordo com a necessidade de vocês, colocando o MOSFET que vocês acharem interessante. A ativação desses MOSFETs, pessoal, é feita através desse transistor aqui, ó, que são 2N2222, tá? Aqui nós temos um regulador de tensão, aqui nós temos um divisor de tensão, onde nós injetamos o sinal do PWM. Aqui nós temos um terceiro transistor 2N2222, o qual recebe o sinal do rádio controle e inverte e entrega ele para o microcontrolador. Onde está o calcanhar de Aquiles, pessoal? Nesse microcontrolador aqui. É aqui dentro que você vai ter o sinal entrando de acordo com a frequência do sinal PPM enviado pelo rádio controle. O sinal é aqui, tá? De acordo com o sinal PPM enviado pelo rádio controle, ele vai entrar aqui dentro do microcontrolador. O microcontrolador tem um firmware que vai identificar para que lado que a alavanca está sendo ativada, vai detectar o sentido de direção e gerar o PWM de acordo com a posição que a alavanca do joystick estiver, tá? Então, no caso de uma engenharia reversa de um produto desse daqui, você tem condições totais de entender como funciona essa ponte H, e obviamente que você pode aproveitar a ideia, tá, do circuito da ponte H, mas você não vai ter como fazer um aproveitamento razoável do microcontrolador sem você ter condições de desenvolver o firmware ou ter acesso ao código fonte do dispositivo. Então, pessoal, só para a gente finalizar essa videoaula, a gente está fazendo uma colocação pessoal que a engenharia reversa aplicada em mecânica é extremamente construtiva. A engenharia reversa aplicada à eletrônica, ela pode ser funcional em determinadas condições, mas você nunca vai ter um aprendizado de 100% com ela. Você pode aprender partes de um circuito, mas você nunca vai ter o domínio sobre um circuito total. Por quê? Porque geralmente existe ali um microcontrolador. Tá legal? Nós vamos finalizar essa videoaula.
A gente vai pedir para vocês, obviamente, se cadastrar no nosso canal, dar um like no vídeo ali, se gostou. Se não gostou, fique à vontade em dar um like que não gostou, mas seria extremamente interessante vocês falar para a gente por que não gostou, para a gente poder melhorar. Um abraço a todos aí, pessoal.